Bom dia, malta. Espero que estejam bem. Espero que estejam todos com saúde e em segurança. Espero que tenham treinado, obviamente. Hoje venho falar sobre o que nós gostávamos de saber sobre a corrida antes de começarmos, mas sim numa versão um bocadinho mais paródia. Obviamente que este vídeo foi um bocadinho inspirado pelo famoso artigo do Filipe Torres, que já tem uns anitos, mas continua a ser tão atual e vai continuar a ser durante para sempre, não é? Pá, primeiro que tudo, uma coisa que muita gente nem se imagina a fazer, que é, se tu corres, inevitavelmente vais ter que fazer necessidades, pá, não vou usar outros termos, né? Mas necessidades na rua. Vai ser a que vai ser inevitável mesmo, um dos maiores, uma das maiores obrigações a nível de equipamento de todos os atletas é o lencinho ou um bocado de papel higiênico no pequeno bolso dos calções. Pá, é obrigatório, é assim, e sim, não pensei que é só, pá, vamos ser aqui um bocadinho mais brutos, não é? Não pensem que é só mejar. Não, vai acontecer, inevitavelmente vai acontecer tudo, vontade de fazer tudo, pá, e encontrar aquele sítio secreto. Todos nós acabamos por ter aqueles sítios secretos nos nossos locais de treino, onde estamos abrigados das pessoas e de... Epá, e depois quando chega à vontade, qualquer canto serve. Pronto, é verdade, não vale a pena estar a esconder. A segunda coisa é, se tens vergonha de usar roupa usada, ou seja, isto é um bocadinho de contrassenso que eu acabei de dizer, mas imaginemos, vocês são daquelas pessoas que gostam de chegar a casa e metem logo a roupa para lavar. Pá, no mundo da corrida, a não ser que tenham 10 pares de calções e 10 ou 20 pares de t-shirts. Olá! Não, tem cuidado! Ai. Olha, agora tenho um amigo a correr comigo! A não ser que tenham 10 ou 20 pares de calções, vai acontecer que vão ter que usar algo que já usaram no dia anterior! Pá, acontece! Cheira mal, cheira! É nojento, é! Pá. Mas vai ter que ser! Se vocês são homens, as vossas mulheres vão vos querer matar, se vocês são mulheres vão achar nojento, mas vai ser necessário. Existe sempre aquele momento em que precisamos daquele par de calções e aquele par de calções ainda não foi lavado, porque pá, a máquina ainda não encheu, paciência. Pronto, essa é a segunda. Terceiro ponto, se vocês têm nojo daquelas pessoas estão a falar e de repente estão com coisinhas brancas nos lábios. Ih, que nojo! E agora era engraçado, era eu estar com coisinhas brancas nos lábios também. Mas se acham que isso é nojento, pá, preparem-se. Então quando acaba um treino, então quando acaba uma prova, não olhem para os vossos lábios. Agarrem na t-shirt e limpem. Limpem só, porque pá, é demasiado nojento. É muita porcaria que fica acumulada nos lábios. É normal, mas pronto, as pessoas não estão habituadas e sim, é nojento. Quarto ponto, ainda relacionado com a roupa. Se tu és daquelas pessoas que também não se gosta de sujar nada, pá, esqueces. Nem vale a pena continuar este discurso, a corrida não é para ti. Inevitavelmente tu vais te sujar e muito. Ah, Vitor, mas eu só vou correr em estrada, só vou correr num jardinzinho. Epá, a não ser que tenhas sorte de nunca encontrar uma poça de água, de nunca te der na gana para correr à chuva. Vá, não sei, que tenhas a maior sorte da tua vida, tu vais te sujar. E às vezes vais sujar bastante, mesmo que só corres em asfalto, porque é natural, as estradas ficam com sujidade e quando
a chuva vem, levanta essa sujidade toda e fica tudo agarrado às pernas, aos calções, aos t-shirts, tudo. Pá, e às vezes aquilo até é complicado, sair das t-shirts. Pá, é mais um ponto. Quinto ponto. Ah, é tão nojento aquelas pessoas que cospem enquanto andam na rua. Prepara-te, prepara-te, porque é mais uma vez, é inevitável. É inevitável, porque às vezes começas a ficar com um tal sabor na boca, uma tal, sei lá, gosma na boca. Tu tens que tirar aquilo. E como é que tu tiras? Pá, tens que cuspir. Pá, podes tentar cuspir quando ninguém está a ver, quando ninguém está. Quando não tens ninguém ao teu lado, não é? Quando estás numa rua deserta, mas vais ter que cuspir. Pá, isso por acaso é uma das coisas que eu tenho evitado de fazer desde que a pandemia começou. Nunca se sabe. Eu acho que não estou infectado, mas se tiver, não quero estar a pôr em perigo ninguém. E já me basta ter que andar a afastar das pessoas quando estou a treinar. Agora, ainda por cima, estar a cuspir para sítios onde as pessoas passam não faz sentido. Agora estava a pensar, relacionado com o primeiro ponto. Apá, com as necessidades também vêm aquelas que não são visíveis, mas conseguem cheirar, estão a ver? Isso é os gases, obviamente. Apá. Pronto, inevitavelmente, a corrida é uma coisa que mexe com o nosso corpo todo, então quando começam a fazer aqueles treinos em que sobem, descem, pá, os intestinos vão começar a funcionar. Pá, e se não têm que encostar para ir a qualquer lado, vão ter que libertar alguma coisa que está dentro de vocês. E sim, vai ser audível. Não pensem que ninguém ouve. Vai ser audível. E é isso, pronto. Não vale a pena continuar esta parte. Por último, sexto ponto. Se acham que... se acham que não cheiram mal dos pés, e eu sou honesto, eu não tenho tendência para cheirar mal dos pés, não tenho, mas os meus ténis de corrida, parece que morreu um rato lá dentro, é normal. E sim, não se deve lavar ténis de corrida, por isso não é solução para retirar o cheiro. Se acham isso nojento, então a corrida não é para vocês. Portanto, eu acho que este senhor aqui já deve estar a pensar que eu sou maluquinho, não é? Vamos começar a acabar isto. Pronto, em relação aos ténis, metam-nos a arejar. Existem às vezes uns antitranspirantes em pó que podem meter para solucionar um bocadinho o cheiro. E é essa a solução, porque lavá-los está fora de questão. Embora existam alguns truques, acho que o Corredor de Anónimos no outro dia pôs um post no Instagram, se não me engano, sobre isso. Pá, pode ser uma boa solução para se querem evitar lavá-los. E é isso, malta. Antes que o cãozinho se farte de mim e o senhor que está ali sentado me queira atirar para um hospício. É isso, isto é a versão paródia. Eu vou deixar o artigo do Filipe na descrição. Isto foi a versão paródia daquilo que nós gostávamos de saber antes de começar a correr. Espero que tenham gostado. Espero que continuem a treinar. E quem ainda não corre, espero que não fique intimidado por causa deste vídeo. Pá, são coisas absolutamente normais, são comuns a toda a gente, comuns a todos os atletas, profissionais, amadores, quem faz jogging, running, esses nomes todos pomposos, whatever. Pá, saem de casa e vão correr simplesmente. Bons treinos e até à próxima, malta.